placa no tratamento do bruxismo, primeiro tem que ser a placa adequada. Qual que é a placa adequada? A placa de acrílico, plana e lisa, onde ela tem que ter uma dimensão, uma espessura específica, de no mínimo de 2,5 a 3 milímetros, tá? Onde todos os dentes têm que se tocar simultaneamente, ou pelo menos os posteriores, e ter um toque anterior também. Por quê? Quanto mais dentes tocar quando a mandíbula fecha, ele equilibra a força, né? Distribui a força por toda ela, causando, né? Promovendo um relaxamento muscular, para ficar mais didático. Um corredor que tem cãibra, o colega vem e estica a perna para estirar a musculatura da perna para passar a dor. Concorda? Sim. A pessoa que fica rangendo e apertando, ela vai produzir o ácido da cãibra, que é o ácido lático. Vai doer. A placa vai fazer essa função de estiramento muscular. Vai promover um aumento da distância entre um dente e o outro. Então o músculo ele vai ficar um pouquinho mais estirado e vai dar um conforto neuromuscular.